Olá, eu sou a Vanessa e hoje a gente vai desmistificar aquele medinho que você tem sobre o cozimento do polvo. Uma receita incrível que aquece, aconchega, que é o arroz caldoso de polvo. Para mim, o polvo é o rei dos mares, então ele tem que ser tratado com todo carinho. Além da limpeza que tem que ser feita tentáculo por tentáculo, a gente vai preparar um banho especial com muitas ervas e muitos temperos. Além das ervas frescas, a gente usa anis estrelado. O anis ele dá um toque de suavidade e magia na sua receita. Molho inglês. Você sabia que de inglês ele não tem nada? O molho inglês foi feito por um indiano. Ele é um concentrado de ervas, especiarias e muito mistério indiano. Aqui um pouquinho, uma pitadinha de páprica defumada. A gente coloca vinho branco, que vai terminar de compor esse banho para o seu polvo. E para finalizar, esse mix de pimentas, que depois a gente usa moído, mas vai potencializar e trazer uma energia de proteção aqui para o caldo do seu polvo. Todos os ingredientes na panela e é hora agora da gente ligar o nosso cooktop de indução ELS na função turbo, que toda essa quantidade de água vai ferver rapidinho e a gente entra com a nossa técnica de cozimento perfeito do polvo. Mesmo ele aquecendo mais rápido do que os fogões tradicionais, só a panela fica quente, nada da superfície. Agora que o caldo já está fervendo, a gente pega pela cabeça e vamos preservar essa pele linda, fazendo a técnica das três mergulhadas. Então vamos lá. Um, e a gente conta mais ou menos uns 10 segundos. Levanta, pois mais uma vez esse mergulho. E aí a última vez, olha que coisa mais linda. E agora vem o banho final. Coloca o polvo no caldo e imediatamente ele já vai voltar à fervura. Aí você vai abaixar na mínima temperatura e aguardar em torno de 50 minutos aproximadamente. Retira o polvo e deixa o caldo reduzir. Esse caldinho é precioso para a receita ficar ainda mais saborosa. Enquanto ele reduz, eu vou preparar o arroz. É claro que para isso eu vou usar a panela de arroz ELS, porque eu amo praticidade. A gente coloca o arroz, a água, programa e logo ele vai estar prontinho. Eu não quero que o meu arroz fique 100% no ponto, porque eu vou finalizar ele depois. E essa panela é perfeita porque tem um desligamento automático. Então não precisa se preocupar porque você não vai deixar passar ou queimar. Além de ter essa tampa de vidro que ainda permite que você dê uma espiadinha no preparo. O arroz está pronto, o caldo reduzido. Agora a gente vai juntar tudo e preparar esse arroz caldoso delicioso. Metade do polvo eu corto em rodelas e a outra metade eu vou usar para finalizar. Junto o arroz, as rodelas do polvo e o caldo. Tempero com pimenta, sal e azeite. Levo para o fogo e vou mexendo até dar o ponto. Com os tentáculos que a gente deixou reservado, a gente vai preparar a finalização do prato. Eu amasso um dente de alho. Coloco numa frigideira fria azeite extra virgem e aí um galinho de alecrim. Quando eles estiverem bem douradinhos, bem pururucados, é hora de retirar. Eu sempre tenho um pesto de ervas na geladeira, que é um coringa para qualquer momento. Espero que eu tenha inspirado você a se aventurar nos preparos do polvo, das ervas
e da magia que é a cozinha. A gente se vê no próximo vídeo e eu vou ficando por aqui.